festa aqui no Big Bowling e você vai ficar ligado que muita coisa interessante vai rolar. Hoje, Mr. Einstein e tem aqui a galera do teatro Pedro e as Couves, da companhia Teatro Pedro e as Couves, que está fazendo essa super encenação da festa fantasia. Pessoal lá vai fazer um agito na festa fantasia que você não pode perder. Fica ligado que vai ter muito mais. Uma galera muito divertida que está fazendo a mídia da festa fantasia que rolou dia 4 de outubro lá na pousada Capão Bonito. Eu tô aqui com a galera. Como é que é o seu nome? É Formiga ou o seu nome como é que é? Fala pra gente. É Nelson Formiga. Formiga, meu. Agora me diz aqui, é aqui que vai pra lá? É aqui que vai. Depende da situação. Quando o cara vem é, quando vai não. É, tá certo. Como é que é o seu nome? Janaína é uma menina muito tímida, mas olha, esse pessoal aqui arrebenta, são dois atores da companhia de teatro Pedro e as Couves, não é isso? Viu como é que eu decorei, eu sei certinho. Bom, eu quero que vocês contem aqui o sucesso de vocês, o trabalho de vocês, quem que vai contar um pouquinho dessa história? Eles estão um pouco tímidos, mas eles falam. A companhia de teatro Pedro e as Couves existe há 2 anos. A gente tem procurado trabalhar de uma forma bem eclética, dentro das artes cênicas, tentando servir a todo mundo que precisa do nosso trabalho, estamos aí, né? É show de bola! Janaína, agora, em outros estados, você já foi, já fez apresentações? Olha, no momento não, mas estão surgindo propostas para nós e esperamos que através cada vez mais, porque o nosso trabalho não é porque é nosso, mas eu acho que é muito bom. É, eu posso falar, né, que o trabalho dessa galera é muito legal, é muito bem feito, eles são dois atores profissionais, existem outros também, né, tem outros que fazem parte. A gente trabalha em sistema de cooperativa, então com a gente tem músicos, artistas plásticos, é uma infinidade de gente, é gente pra dedéu. Na festa fantasia, que nós vamos cobrir também, esse pessoal vai estar fantasiado, é segredo a fantasia ou você já pode contar aqui? É segredo, é segredo. Bom, agora pra finalizar, eu quero que vocês falem pro pessoal o telefone de contato, pra se quiser contratar pra alguma apresentação. Bom. Telefone de contato é com a Janaína, 9972-6093. Repetindo? 9972-6093. Fique já. Muito bem. Entre em contato com essa galera, porque o Zoando na Noite é parceiro. E olha, não se arrepende. Um abraço, daqui a pouco a gente volta. A touch of music in you, you start to feel so happy. Makes me jump up and down. You know my heart skips a beat each time that we meet. I'm just so happy I met you.
A Carbono vem fazendo muito sucesso na cidade, fechou as portas para uma breve reforma e já retornou. Vou aqui agora conversar com a Beth, proprietária da Carbono. Ela vai falar um pouquinho das novidades da Carbono. Tudo bom, Beth? Conta aqui um pouco pra gente das novidades da Carbono. Ah, beleza. Hoje nós reabrimos no mesmo espaço, mas com uma nova coleção, um novo espaço. Ficou muito legal, ficou um show. É, galera, com certeza vai lá conferir. Agora conta também das novidades, o que você trouxe de moda, as últimas modas, o que tá de novidade, verão, né? Primavera, verão. Agora já chegou a coleção de verão, tá bem alegre, dá pra vocês verem mais ou menos uma palhinha da nova coleção, que tá muito legal mesmo, bem colorida, bastante branco também, tá? Vale a pena conhecer. Agora, a loja, ela passou por uma reforma e vocês estão buscando clientes, fazendo cadastros. Vocês fizeram alguma estratégia de mídia, alguma mala direta, alguma mídia direcionada? A gente mandou um e-mail através do site, né? E ficou muito legal. Tentamos atingir bastante pessoas. Quase das pessoas na noite também. Então foi muito legal essa estratégia através do e-mail. Uma novidade. E tem que ser por aí. A gente tem que estar sempre inovando, né? Tem que estar sempre trazendo novidade, sempre mudando a cara, foi o que o pessoal fez. Agora, futuramente vai ser parceiro do Zoando na Noite, que é onde a galera tá lá acessando, a galera jovem, a galera bonita, tem que estar vestindo roupa Carbono, Triton, Fórum, não é isso? Com certeza, a gente vai estar junto, e cada vez procurando ficar mais pessoas para nos ajudar, para fazer parceria, isso é que importa. Agora, ela vai contar aqui pra gente aonde fica a loja Carbono. Carbono é no Serra Shopping. Eu vendo, tenho as marcas Fórum, Triton, Pesado, Virou Paulista. E hoje a gente está entregando um bônus da direita 15% a 20% de desconto lá na loja. Bom, é isso. Compareçam lá. Olha, pista roupa Carbono. Você vai gostar. A festa que você está conferindo, você também pode ver aqui no Zoando na Noite. É só você entrar www.zoandonanoite.com. Vamos ver. Tudo que você acabou de conferir no programa ZNN, você também vê aqui no Zoando na Noite, através de fotos. É fácil você entrar. Você vem aqui, clica aqui em fotos, escolhe a festa aqui no nosso menuzinho. Então tem lá Mr. Einstein, Big Bowling, que é o que você acabou de conferir. Vamos ver aqui o que rolou lá naquela festa que estava super agitada. A galera estava pulando demais. Mr. Einstein é uma banda que manda muito bem. Tem aqui umas gatinhas aqui. Vamos abrir aqui. A Mona e quem mais aqui? Vamos lá. Tem a Simone, a Josi e a Mona. Podemos fechar aqui, vamos escolher mais ali embaixo, você pode navegar aqui direto. Tem o Pitbull, esse cara aqui é uma figura, nosso amigo Pitbull está indo para Curitiba, ele vai fazer uma carreira solo em Curitiba, é o Pitbull e a Lindiara, forma até um casal bonito, né? Vamos ver mais alguma coisa aqui, tem muita foto aqui, muita galera bonita, o pessoal do teatro... Pessoal também, que você acabou de conferir também a entrevista com o pessoal do teatro, da Companhia de Teatro Pedro e as Couves, a Janaína e o Formiga. O pessoal aqui arrebenta, né? São dois atores que botam pra quebrar mesmo. Que o Big... Filé. Filé é a cara do Big Bully, né? O Filé é essa figuraça aqui. Quem não conhece o Filé, tá aí, ó. Filé. Filé não gosta de dar entrevista, não, mas nas fotos a gente mostra ele. Vamos ver mais alguém aqui interessante. Até a Ivete aqui. A Ivete, que trabalha aqui na TV Planalto, na MVA, tá aqui também. Tá com a companhia aí, ó. Não é fácil, pessoal. Vamos ver mais alguém aqui, legal aqui, interessante. Pessoal da banda também, fazendo um agito. Nosso amigo Milton,
Nosso amigo Milton é vereador lá em Otacílio Costa. Mas é isso. É, o Zoando na Noite está aí. Você pode entrar lá no teu computadorzinho com a internet. Você pode conferir www.zoandonanoite.com. Você entra, confere as fotos. No dia seguinte da festa, já está tudo atualizadinho, tudo no jeito para você ver o agito. Se você perdeu a festa, bom, você, na verdade, não vai perder, porque no dia seguinte você pode ver no site, pode ver também na TV Planalto, no canal 28, no programa ZNN. Daqui a pouquinho a gente volta com mais novidade. E olha, lembrando que vai ter a gata do programa ZNN. É, você quiser participar, é só manda um e-mail aqui pra gente, né? zoando@iscc.com.br e você pode participar pra gata do programa ZNN. Fica ligado, hein? Até mais. Florianópolis, a gente encontra aqui com esse cara aqui, que é o DJ André. Como é que tá, DJ André? É isso aí, tudo bem, Rafa? Beleza. Agora você vai contar pra gente aqui essa confusão de botão aqui, como é que você se encontra e as melhores músicas, né? O que tá rolando aí? Primeiro você vai me explicar aqui mais ou menos, né? Não, isso aí. Bom, isso aí é muitos anos de trabalho, de estrada, isso aí a gente vai pegando aos pouquinhos e tal, a gente vai... Né, tendo um contato direto aí com o material. Tem essa picape aqui, você pega, você coloca a música na posição. Aí você joga o botãozinho pra cima aqui e joga a música. Como é que é? Me explica mais ou menos. Isso, é isso aí. É, são dois aparelhos de CDs, né? Duas CDJs próprias, né? Pra fazer mixagens e tal. Profissionais. Cada uma, né? Toca um CD, eu posso... colocar, tipo, mixar uma na outra, pegar na batida e tal, né, as melhores, os lançamentos e tal. Agora, conta dos lançamentos aí, o que tá rolando no eixo aí, Rio-São Paulo, como você me falou ainda há pouco. Bom, tá, de tudo um pouco, né, tá rolando muito tech house, galera, é muito nome estranho pra falar pra vocês, é muito nome estranho. Mas o techno, o house, o próprio dance, né, tá rolando, as comerciais também, tem muita música nacional também, mixada, que eu tenho bastante, que eu vou tocar hoje aqui. Diz uma aqui, uma música nacional mixada aí que tá rolando direto. Pô, LS Jack, Carla, mixada, Nila Branco também, mixada, Capital Inicial, muita música do Beijinho aí, que a galera tá pedindo direto aí também. Beija, tá calor, aquela coisa toda. Pois é, daqui a pouco a gente vai curtir aqui e o DJ André aqui não vai deixar a desejar aqui, vai fazer um show, né? Com certeza, Rafa, estamos aqui pra isso. E Tecno Percussion, como é que tá rolando? Você tá pensando já em bater o tambor lá? Olha, eu tenho muita música Tecno Percussion, mas não tô tocando porque a galera não curte muito aqui. Mas eu tenho, se a galera pedir com certeza vai rolar. Mas tocar mesmo eu não tenho essa manha, não. Só aqui na
Só na, na picape aqui, né? Exatamente, exatamente, isso aí. Pois é, daqui a pouco você vai curtir aqui na boate, aqui muito agito com o DJ André. Fica ligado, hein? Alguns talentos a gente descobre aqui no Big Bowling também. Eu encontrei aqui o Lobinho. O Lobinho trabalha aqui no Big Bowling. Quem vem aqui, quem compra os drinks mais gostosos, é esse cara aqui que faz. Lobinho, como é que tá aí? Tudo bem? Tudo beleza. O que você tá preparando pra gente aqui? Qual o nome disso aqui? Isso aqui é uma batida sem álcool. Se chama Pina Colada. E bagulhizada, sem álcool e tal. É Pina Colada o nome, é sem álcool, é abacaxi. Aí tem leite condensado, o que mais? Tem coco também? Tem leite condensado, leite de coco, suco de laranja, suco de limão, tem uma misturança aí. É um coquetel mais tropical. É um coquetel tropical geladinho. Eu posso provar? Posso ver como é que é? Com vontade. Vamos ver, vamos provar aqui. Olha, show de bola isso aqui. Lobinho. Cara, agora depois você vai contar pra mim esse segredo pra eu fazer em casa de vez em quando, né? Vou deixar, vou contar então. Esse segredo de barman. Ah, ele não vai contar não. Eu vou ter que vir aqui toda vez pra tomar esse drink. Não tem problema não. Você que tá aí, pode vir aqui, só pedir pro Lobinho que ele prepara com o maior capricho. Não pode perder. Bom, vou tomar mais um pouquinho, hein? We'll be right back.
Descansar, né? Bem, fechar aqui a porta. Você assiste durante toda a semana aqui na TV Planalto, no canal 28, o programa ZNN. Até mais, tchau! In everything I do, I only think of you. A universal language that's understood. Chega de viver no passado. Tem acesso ao futuro 24 horas por dia, 7 dias por semana online. A internet ultra rápida é com a TWC Turbo, a tecnologia ADSL Brasil Telecom. Ligue agora e receba 2 meses inteiramente grátis do seu provedor. O acesso à internet com velocidade turbo. Fone 221-3139.